Seguinte, oh, só lembrando que o YouTube vai parar de notificar os vídeos se você não deixar o joinha. Então já clica nesse joinha aí embaixo, por favor. Obrigado. E agora, se você for novo, seja bem-vindo e não esquece de se inscrever no canal. Clica aí no botãozinho de se inscrever. Ah, só lembrando uma coisa. Com 1.000 joinhas sai mais um episódio dessa série e desse vídeo que você está assistindo. Não esquece de comentar porque também é muito importante. Agora sim, partiu pro vídeo. Ai, caramba, as lutas tão demais! Eu tô achando. Peraí! Cadê a Urara? Agora que você falou? Eu acho que ela. Bom, eu não sei. Olha, cara, eu acho que vai ter uma pausa agora. Talvez seja bom a gente comer alguma coisa, não é não? Ah, verdade, seria uma boa pra gente retocar energia. Energia e muita coisa, porque eu tenho que comer. Bom. Tem que comer alguma coisa. Senão, aliás, minha mãe vai ficar me ligando. Aliás, o senhor Midora disse que ela já ligou 300 vezes no meu celular. Aqui meu celular tá com ele, sabe? Então. E aproveitando, eu esqueci, tem uma coisa muito importante que eu preciso falar contigo. O quê? Sério? Uhum. Não, peraí, não é possível. E você percebeu que toda hora que a gente passa aqui, todo mundo fica olhando pra nós? Ah, com licença. É, acho que é porque a gente é da escola, né? Da academia, sim. A gente que... Meio que heróis. Vai lutar, né? Ou futuro herói, sabe? Hoje a gente é estrela. Não, eu tô com vergonha, cara. Não fala isso. Ai, ai. Bom, vamos comer nesse lugar aqui. Eu acho que é um bom lugar pra comer. Sei lá, deve vender algum hambúrguer ou, sei lá, chá. É, você é... Quero tomar um... Meu Deus, olha quem tá aqui. Eita. Ele deve estar pedindo alguma coisa pra ela. Vou ficar aqui. Tá bom. Peraí, mas o que você queria falar, ô Kevin? Ah, é verdade. É uma coisa um tanto quanto incrível. O quê? Tá falando sério? Aham. É assim, eu e a Urara, a gente tava procurando... Pesquisando uma coisa. Uhum. Que tem a ver com você. Comigo? Mas por quê? Ah, você sabe que... Desde que quando você despertou aquele negócio lá, parecia uma segunda individualidade. Não, isso daí não existe. Pode parar. E não existe, Kevin. Eu não tenho eletricidade, tá bom? Não tenho. Tá bom. Já entendi. Depois disso, a gente foi procurar quem era seu pai. Mas nem eu sei disso. Como é que vocês vão saber? Mas não faz aí sentido. A gente meio que encontrou uma pista de quem pode ser ele. Quê? Como assim? mas quem? Como você achou? A gente deu um jeito. Quer saber o nome dele? Pra quê? Peraí. Você, a única coisa que você sabe é que ele é meu pai e tem cabelo amarelo. Só. É, exatamente. Meio que essa é a descrição dele. Mas o que mais tem a ver comigo? Só ser loiro não muda nada. Ele tem individualidade da eletricidade também. A gente procura meio que por isso. Mas eu não tenho... Será que... Quem que é esse cara? É uma boa ligação. É, bom. Pelo que eu me lembro, a Urara falou o nome... Denk, eu acho. Denk Kaminari. Kaminari? Eu já ouvi falar desse cara. Mas ele não é um herói? Ele. É. Mas... Será que... Não. Esquece. Isso não pode estar certo. Olha, eu tenho cabelo verde. Eu acho que minha mãe tava brincando quando falou que ele era loiro. Ah, peraí. Tem razão. O meu avô tem cabelo verde. Por isso que eu puxei o cabelo verde dele. Pode ser que meu pai seja loiro mesmo. Ai, meu então... Deus, não. Não. Esquece isso. Eu duvido que seja o Kaminari. Eu não tenho nenhuma individualidade. Quer dizer, eu tenho uma super... Super força, Só... Mas aquele negócio da eletricidade também teve. Mesmo que foi por algum instante. Mas eu não lembro dessa eletricidade. Eu lembro. Todo mundo viu. Não, acho que vocês estavam atordoados, alguma coisa assim, vocês devem ter visto coisa, eu não tinha essa individualidade, nem tenho. Ah, Júlio, todo mundo da sala tá atordoado? É, sim, menos eu. Isso não faz muito sentido. Só você não vê, né? Tá, eu acho que a Aurora deve estar falando com os pais dela no telefone, vamos embora, vai, bora. Esse verme só podia ser filho dele. Que? Como assim?
Meu pai estudou com ele e ele me disse que ele não era forte. Não tanto. Que? O pai do Brook é o Bakugo, não é? É. Eu acho que sim. Será que ele estudou com o Denki Kaminari, não é? Possível. É, esse é o nome. Acho que meu pai também estudou com ele. Quê? Mas o pai de todo... O seu pai também. Espera, se isso for verdade, então o professor Midoriya também estudou. Ah, não. Não, peraí. Tô ficando maluco. Como assim? Se isso realmente aconteceu e esse Kaminari foi meu pai... O meu pai estudou com seus pais também. Não, esquece. Kaminari não é meu pai, não. Aliás, o meu pai já sumiu há muito tempo. A minha mãe disse que ele tinha muitas coisas importantíssimas pra fazer. Ah, mas o Kaminari também sumiu um tempo. Eu não ouço mais falar dele. Faz um tempo. Coisas importantes. Não, esquece. O Kaminari tem muito poder pra ser meu pai. Se não... Sei lá. Olha, eu tenho que falar com o Sensei Midoriya, então tem muita coisa pra acontecer. Vamos logo. Ai, tá. Tá bom. Ah, sim. Tá mexendo no meu celular? É o meu celular. Parece com o meu. Ah, bom. Você deve estar falando com a sua filha, não é? Ela foi demais. É. Ela foi incrível. A missão dela. É sério. O único problema foi que ela enfrentou uma pessoa muito forte. Senão ela teria vencido. Bom. É, eu fiquei sabendo. É. Mas o que? Pelo que eu vi, ela lutou bem. Bem é pouco. Ela é impressionante e tem poderes incríveis. Bom, mas de qualquer forma, eu precisava falar algo bem por... A Recovery Girl tá aqui? Tá. Bom, ela sempre tá aqui pra falar a verdade. Mas olha, o que eu vou falar é muito importante, então eu preciso que... Você tente prestar o máximo de atenção. O que aconteceu foi que... Bom, o Kevin deu uma procurada. Parece que um tal de... Denki Kaminari, algo assim. Que tem uma individualidade de eletricidade. Bom, eles estão achando que esse cara é meu pai pelo... Bom, mas eu acho que não. É, faz um tempo já que eu não escuto esse nome. Peraí, você conhece ele mesmo? Denki, conheço. Ele era um cara bem... Parecia ser forte antigamente. Mas não ouvi falar muito dele. Parece que ele tá trabalhando em algumas missões ou algo assim do gênero. Mas eu não ouço falar dele faz um tempo. É, eu também não ouço falar dele. Mas que ele é forte, e isso eu tenho certeza. É, isso é. Mas tem uma coisa sobre ele. O quê? Ele estudou com todo mundo, tipo, daqui. Estudou com os pais do Bruco, do Todor. Do Kevin. Tô comigo. Ai, meu Deus, eu tô ficando maluco. Se ele for... Não, ele não é meu pai. Olha, eu só queria falar isso pra comentar, porque vai que é verdade, não é? Eu acho melhor a gente ficar esperto sobre isso. Mas eu duvido muito. Senão eu teria nascido com a individualidade dele. E eu não tenho a mesma. A única coisa que eu tenho é o One for All, que você me cedeu. É, mas você não tinha dito uma vez lá sobre uma certa individualidade? Tava... Eu disse, mas nem eu mesmo confio nela. Eu acho que ela nem é real. A individualidade da eletricidade no meu corpo é bem difícil ter, bem difícil de existir. Porque se eu só despertei com aquela idade e nunca mais apareceu, é impossível. Olha, de uma coisa eu sei, faz um tempo já que eu não falo com o Denki. Ah, tudo bem. Eu não descartaria essa opção, não. Que? Tá falando sério? Mas o Denki... Bom... Você me lembra um pouco ele, mas não sei. Que lembro? O quê? Ele é... Bom, na verdade eu também poderia ser loiro se não fosse o meu avô, porque meu avô tem cabelo verde. Então, eu acabei puxando pra ele. Mas não dizia muito de aparência, não. Eu dizia mais do jeito que você é. Você me lembra um pouco ele. Isso é estranho. Bom, tudo bem. Só fiquei meio assim porque... Mais uma coisa aconteceu. Sua filha desapareceu! A Aurora desapareceu? É, mas desapareceu aqui, ué. Ela falou que ia falar por telefone com a Uraraka. Ou algo assim, eu não tenho certeza. Foi o Kevin que disse isso. Bom, tá. Jovem Júlio, não me assusta assim. Então você é um pai preocupado, nunca percebi isso. Mas é óbvio. É verdade. Bom, mas eu tenho que ir. Minha mãe também é bem preocupada. Se eu esqueço de escovar o dente, ela já fica brava. Olha, eu tenho que ir, porque... Você sabe, né? O teste só termina quando tem um vencedor. E eu quero ser esse vencedor. Não vou desistir. One for All vai me ajudar a lutar todas essas lutas e continuar firme e forte na competição. Eu vou tentar o máximo. O quê? Tente não exagerar ao usar o One for All. É, eu sei. Eu não utilizei ele muito na primeira luta, porque se eu utilizasse, eu acabaria muito mal. Ainda bem que eu não utilizei. Se você utilizar ele com a força máxima, você pode ganhar a luta, mas pode ser só a última luta.
Você já fez isso? É, digamos que quando eu tinha essa idade eu era meio desajeitado. Que? Sério? Eu vivia quebrando parte do meu corpo usando o anticoral quando tava me acostumando. Tá, então você faz a mesma coisa que eu faço. É, só que não é uma boa ideia. Tá, eu acho melhor eu ir então. Até a próxima. Eu vou provar que esse One For All foi bem cedido a mim. Vamos logo!